Fala aí, galera, bom dia, boa tarde, boa noite. Mais uma vez aí, seu amigo Carlos Maggioli com mais um vídeo. Vocês gostando do vídeo, podendo dar aquela moralzinha, eu agradeço muito, tá? Eu agradeço sempre a todos que são inscritos no canal, todos que estão também chegando agora, seja bem-vindo, tá? Hoje vou fazer um vídeo aqui. Eu lancei agora esses dias um vídeo sobre uma demolição perigosa, com dicas, detalhes. E eu irei fazer o aterro desse terreno hoje, galera. Hoje, tá? Vai puxar os dois caminhões da empresa, vai puxar pra lá pra esse terreno, pra retrozinha. Daqui a pouco partiu pra lá também, tá aqui, ó. Hoje eu tô no caminhão. E a gente vai jogar o material lá pra dar uma melhorada no acesso do terreno. Valeu, galera? Daqui a pouco eu volto aí, chegando na barreira lá, pra gente começar o movimento de material. Daqui a pouquinho eu volto, galera. Um abraço, hein? Fala aí, galera. Retornando aí. Chegamos aqui na barreira. Tem poucos caminhões rodando aqui, que tem chovido muito, mas o acesso tá bom. E o terreno que a gente vai levar tá firme, tá? Aí a gente vai começar a fazer movimentação de material. Estão carregando daqui e vamos começar a levar lá pro terreno. Chegando lá no terreno, vai descarregar. Eu vou mostrar para vocês a situação do terreno e como que a gente vai ficar fazendo material lá, espalhando material, tá? A reta escavadeira deve estar indo para lá já também, tá? Aí tá enchendo o caminhão da empresa aí e daqui a pouco vai encher o meu. Enquanto não dá para filmar o meu, que eu tô aqui, né? Vamos filmar o da empresa. Da empresa pode. Valeu, galera? Daqui a pouquinho eu volto aí. Vamos ver mais um pouquinho desse vídeo aí. Fala aí, galera, retornando com o vídeo. A distância não é longa, igual eu falei pra vocês, né? A barreira é do outro lado da rodovia, mas temos que cruzar a rodovia, coisa de 5 km aí, pra fazer o retorno, de uma mão ou da outra, entendeu? Já chegamos os dois caminhões aqui pra descarregar. Vou mostrar pra vocês. Vocês lembram, né? Da demolição. Olha como que o terreno tinha ficado. Olha lá a explicação. Olha aqui, ó. Tá toda assim, ó. Olha aí, é aquele terreno que eu fiz a demolição, com dicas, explicações. Valeu, galera? Aí, ó, mostrando pra vocês aí, ó, terreno, valeu? A gente vai descarregar aqui, conforme também desenvolvimento de serviço aqui, eu vou mostrando pra vocês, valeu? Um abraço aí, galera, daqui a pouco eu volto, hein? Fala aí, galera, tá vindo finalizar o vídeo, né? Eu mostrei pra vocês lá, descarreguei no terreno. Terreno meio complicado de descarregar, mas deu pra fazer o descarrego direitinho. Agora vou dar a continuação ao serviço, mas daí vai ser em outro vídeo. Valeu, galera? Obrigadão pela atenção de vocês, tá? Obrigado por vocês sempre estar curtindo os meus vídeos, tá? Pelos novos inscritos que sempre estão aí chegando. Sejam muito bem-vindos, tá? Sintam-se em casa. Tiver alguma dúvida ou quiser alguma indicação para fazer vídeos, vocês também, só mandar uma mensagem para mim pelo Instagram, tá? @Carlos_Maggioli_youtuber, tá? Que você vai lá no meu Instagram e lá vocês mandam uma mensagem pra mim, tá? E tirar suas dúvidas. Se eu puder ajudar, beleza, tá? Atrasar nunca. Valeu, galera? Eu vou deixar aí depois no perfil aí o meu Instagram, vocês querendo acessar pra tirar alguma dúvida, tá? Um abraço aí do seu amigo Carlos Maggioli, galera. Tamo junto, hein?